Heloi Mathetai, egoi mi, didaskalos Cedric Aires. Tudo certinho? Bem-vindos ao Grego para Todos, onde você que é principiante aprende o grego fácil através do método natural. Hoje nós vamos encerrar a segunda sessão do segundo capítulo. Vocês vão ver que quanto mais a gente vai avançando, maior, mais longo vão ficando os capítulos. O capítulo 4, por exemplo, meu Deus do céu, parece que não acaba nunca. Mas não se preocupe, né? Como a gente sempre fala, a gente vai aos pouquinhos e aos pouquinhos e aos pouquinhos. Esse é o segredo para a gente conseguir ir se desenvolvendo sem tanto estresse assim. Então vamos dar continuidade à nossa explicação do texto. E ao final vou fazer uma tradução em sequência e uma leitura direta para que vocês escutem a sonoridade. Né? Tentem sempre repetir as palavras, fazendo a melhor pronúncia que vocês conseguirem, que aos poucos vocês vão incorporando esse alfabeto complexo, esses acentos, entonações, espíritos e todas essas coisas cabeludas do grego. Vamos lá? É uma conexão consecutiva, não é isso? Portanto, o que vem depois é uma consequência do que veio antes, do que foi descrito antes. Né? Odisseópolis dá aquelas ordens e, portanto, Uxantias carrega, herei. O que é carregado pelo Uxantias? To aerotron. Cuidado, porque é neutro. E aí, qual é a circunstância de como é carregado? É carregado aproximando-se em direção de os campos. Dioligo, e um tiquinho de nada de tempo assim depois, né? Dentro de pouco tempo, é o genitivo de tempo, e um pouquinho de tempo de nada depois, kathisdei. Então preste atenção no acento. Né? Veja aqui como no imperativo, kathisdei, não fique sentado. Então temos aqui, né, mekathisdei, não fique sentado, imperativo, veja que o acento fica aqui no k, e kathisdei. Modo indicativo, o acento fica no I. Kathisdei. Terceira pessoa. Nós estamos narrando. É um narrador que está falando. Não diretamente para o Uxantias, mas falando a respeito do Uxantias, né? Então, ei. Enquanto aqui no imperativo, segunda pessoa, e. Então, e um pouquinho de tempo depois, o Uxantias senta-se. Em que circunstância ele senta? Ele senta hipo toidendro. Preposição hipo, que quer dizer debaixo, pede o dativo. Perceba que tem meio que aquela ideia, né? Você tem um canto, e aí você está hipo. Não en, né? Não nessa, não en, mas você está hipo. Então, tem mesmo essa ideia de estar num canto pontualmente, nem fazendo o movimento em aproximação, né, um movimento para entrar, e nem fazendo o movimento de afastamento para sair, mas estando naquele local. Então, senta-se hipo to dendro. Dendro, acho que já vimos, né, significa árvore. Então, debaixo da árvore. Uxantias pega as paradas e, no instante, para de trabalhar, já se senta debaixo da árvore. Redegar malacamne. Né? Pois, ou seja, por que ele se senta debaixo da árvore? Então, o que vem depois explica o que veio antes, né? O Santia se senta debaixo da árvore, pois já, advérbio temporal, né? Pois já está bastante cansado. Pois já está bastante cansado. Rodê e Odisseópolis fala. Diati kathisdeis hipotoidendroi. Porque senta-tis sob a árvore. Hipotoidendroi. Então, mais uma vez comparando, né? Segunda pessoa imperativo, kathisdei. Acento no k. Proparoxítona. Segunda pessoa indicativo, kathisdeis. Acento paroxítono e terminação eis. Fiquem atentos para não confundir. Ti uc aereis tus lithos. E aqui temos a indicação que o ti, sozinho assim, quer dizer simplesmente dia ti. Né? Então,
dá no mesmo. Aqueles negócios, né, de a gente abreviar. Então, por que não aires? Por que não levantas? Eu sempre penso aires como arear, alguma coisa assim, né? Levar ao ar. Não sei se faz algum sentido, mas na minha cabeça eu memorizei assim, né? Então, por que não levantas tus litros? O que é que sofre a ação de ser levantado? As pedras. Acusativo, plural. Presta atenção no sigma junto desse uso. Ti uperei tus litros ec tua gru. Por quê? Lembrando, né? Ti, como abreviação do diati. Por que não? Negação do verbo indicativo. Por que não carregas? Hereis. Tus litros, recebendo a ação de ser carregado, ec tu agru, retirando-os do campo, né? Removendo-os do campo, né? Dando a circunstância de como deve ser carregado. Deve ser. Então, por que não carregas as pedras de tal maneira que remove-as do campo? Oxantia. Então, invocando, Dicéopolis chama a atenção do Santia. Ischirosmen ei. Então, temos aqui um men. Encontramos com men. Primeira coisa que a gente faz é passar o olho para ver se a gente encontra um D. Temos aqui, então, um D na frente. Então, está um paralelismo entre essas duas informações. Por um lado, uma coisa. Por outro lado, outra coisa. Um paralelismo de oposição, assim. De contraposição, digamos, né? Então, oxantia. Por um lado, es. Lembra o verbo irregular ser. É importante decorá-lo, né? Aos pouquinhos. Então, oxantia. Por um lado, es forte. E por outro lado, és bastante preguiçoso, bastante malandro. E não, negação do verbo no indicativo, e não amas o trabalho. O que é gramaticalmente o receptor da falta, né, da negação do amar? Dixantias, o trabalho, topono, masculino. Então, oxantia, por um lado, és forte, e por outro lado, és bastante preguiçoso e não amas o trabalho. Roxantias, nominativo, é paire helton kai legi. Então, oxantia, levanta, é paire. Então, a palavra epaire é composto da preposição epi, cujo um dos significados pode significar para cima, né? Tosti! E aire, que é levanta. É um termo um pouco redundante, né? Levanta para cima, né? Mas o Santias levanta para cima. E o que é que ele levanta? Re auton. Acusativo. Esse pronome é reflexivo. O que é que significa? Reflexivo é porque reflete o próprio sujeito. Né? Então, levanta-o, mas este o é o próprio sujeito que exerce o verbo. Então, falaríamos levanta a si mesmo, não é isso? Então, o Santias levanta a si mesmo, para cima, se a gente quiser. Se quisermos fazer pleonasmo, né? E fala, e diz. Ego agros men uc eimi. Então, vemos aqui o man, olhamos para frente e procuramos logo um D. Então, opa! Então, temos aqui um paralelismo entre essas duas orações. Então, eu, por um lado, não sou, né, o M, lembrando que o K está aqui só para proteger o som da vogal que vem depois, né? Então, eu não sou argos, eu não sou preguiçoso.
Cuidado com esse ro gama. Ro gama, preguiçoso, gama ro, campo, né? Então, por um lado, eu não sou preguiçoso. E por outro lado, estou bastante cansado. Kamno, né? Estou cansado. Advérbio de intensidade, dizendo que estou bastante cansado. Pois. Então, o que vem depois aqui é uma explicação do porquê ele está bastante cansado, né? Pois. Hoponos, o trabalho. Macross esti, trabalho. É grande. Para você ver, né? O Xantia simplesmente pegou o negócio, levou para o campo e já está reclamando que o trabalho é grande, né? De plegei rogelios, né? O trabalho é grande e plegei, ou seja, incandesce, né? Queima, arde. Rogelios, o sol, né? E o sol incandesce, queima, arde. Sude Despotes, halepos, ei. E tu, és um senhor, né? Lembrando que quando não vem acompanhado do artigo definido, a gente pode pressupor, digamos assim, né? Ler como se fosse um artigo indefinido. Tu és um senhor duro. Esse Xantia é audaz, né? Homengar agros kalos esti. Então temos duas partículas. Men e gar. E aí, lembrando, quando a gente vê o men, a gente procura logo um de. Só que veja só, cadê o de? Pelo visto, não tem de por perto, né? Então esse men aqui não é, de fato, uma partícula que articula. Mas aquele advérbio de intensidade, né? Digamos assim, certamente, né? Então, pois certamente, de fato, o campo é belo. Veja como o artigo está um pouquinho distante, né? Do agros, ho agros, ho mengar agros, é belo. Pois o campo é de fato belo. E polin siton parehi. E entrega e dá bastante alimento. Bastante grãos, né? Literalmente grão, mas podemos entender como alimento. Polin, um adjetivo. E siton, o substantivo que recebe a ação de entregar, a qual é exercida pelo campo. O campo entrega, e o que é que ele entrega? Ele entrega bastante alimento. Si un, portanto, então, consequentemente, tu apressa-tes em direção do campo. Como o campo é belo e entrega muito alimento, então, tu te apressas para o campo. E elaureis tus bus. E incitas os bois. Prostonagron explicando como ele te se apressa. E tus bus sofrendo a ação de elaureis. E to arotron lambaneis. E pegas o arado. Pegas a ação que é exercida, to arotron, o que sofre a ação do lambanes. Sumengar ei despotes. Então, pois, ou seja, teremos uma explicação do porquê o Dicéopolis corre para o campo, incita os bois e pega o arado. Ele faz isso, pois. Então, estamos aqui o men, então procuramos se mais para frente temos o de, e cá encontramos, né? Então, pois, por um lado, tu, tarará, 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 e por outro lado, eu, tarará, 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 é isso?
two men ago the com certa oposição, de modo que tu e eu nos comportamos de uma maneira meio que opostas, meio paralelas, né? Então, por um lado, tu és despotes, por um lado, tu és o senhor, e tonagron malapiles, e amas, segunda pessoa, bastante, com grande intensidade, né? Mala. E o que é que recebe o amor? Um amor intenso do senhor, ton agron. Então, por um lado, tu és o senhor e amas bastante o campo, e por outro lado, eu sou escravo. Então, ei mi, primeira pessoa, sou, ei, segunda pessoa, és. Então, e por outro lado, eu sou escravo. E o malapilô e negação do indicativo, ou intensidade mala, pilô, primeira pessoa, pileis, segunda pessoa, pilô, primeira pessoa. E eu não amo muito. Então vamos lá fazer uma tradução geral do que a gente viu, e depois uma leitura também geral do que a gente viu. Ao longo de muito tempo, trabalha no campo Odisseópolis. E, por fim, caminha para a casa e descansa, pois Odisseópolis está bastante cansado. Consequentemente, no lar dorme. E no dia seguinte, de manhã, cedo, Odisseópolis sai de casa. Logo em seguida, logo depois, chama o escravo e diz: Oxantia, eu estou de fato te chamando. Por que não sais de casa? Não durmas, mas apressa-te para o campo. Mas pegue o arado e carregue para o campo, pois é difícil o trabalho, é duro o trabalho e grande, longo. E tu dormes em casa e não trabalhas. E eu estou trabalhando ao longo de muito tempo e estou muito cansado. Portanto, venha aqui e ajude. E o Santias fala: Eu não mais durmo em casa, ó Senhor, mas apresso-me para o campo e carrego o arado. E tu, que fazes? Eu incito os bois em direção do campo, mas apressa-te e não fique sentado em casa e carregue o arado. Portanto, o Xantias carrega o arado para o campo. E um pouquinho de nada depois de tempo assim, senta-se debaixo da árvore, pois já está bastante cansado. E o Odisseópolis fala: Por que estás sentado debaixo da árvore? Por que não levantas as pedras? Por que não carregas as pedras para fora do campo? Ó, Santia, por um lado, tu és forte, e por outro lado, bastante do preguiçoso. E não amas o trabalho. O Xantia levanta-se a si mesmo e diz: Eu, por um lado, não sou preguiçoso, e por outro lado, estou bastante cansado, pois o trabalho é longo e o sol arde bastante. E tu, senhor, és muito duro, pois o campo é de fato belo, entrega muitos alimentos. Portanto, tu te apressas para o campo e incitas o boi e pegas o arado, pois, por um lado, tu és o senhor e amas bastante o campo. E, por outro lado, eu sou escravo e não amo bastante o campo. Vamos então agora para a leitura de tudo em grego. Rodulos argosesti. Polin chrono ponei entoi agroi hodikaiopolis. Telos de proston oikon badisdei, kai hesychasdei. Hogar dikaiopolis malakamne. Enun toi oikoi katheodei
Tei de hysteriae, eothem hodicaiopolis, ec tu oicu ec baine, epita tondulon calei cae lege. O Xantia, egomen caloce, diati uc ec baineis ec tu oicu, mecatheode ala speude proston agron, ala lambane to arotron, cae pere proston agron, hale posgar estin hoponos, cae macros sude cateudeis entoi oicor, cae uponeis, egode pono polin chronon, cae malac hamno, elteunde uro, cae silambane, hode xantias legi. Uceti cateudo ego ento oicor, o despota, ala speudo proston agron, cae to arotron pero. Sude, tipoies. Ego tus bus elauno proston agron, ala speude, cae mecathise, entoi oicoi, perede to arotron. Hoc Xantias, un to arotron, proston agron, pere. Violigu de hippotodendro cathisi, hede gar mala camne, hode dicaiopolis legi. Diati cathisdeis hippotodendro, tiuc aereis tus litus, tiu pereis tus litus ec tu agru. O Xantia, ishiros men ei, argos de mala, cae upileis ton ponon. Hoc Xantias, epaire heauton, cae legi. Ego argos men uc eimi, camno de mala, hogar ponos macros esti, hege de hohelios. Sude, despotes, haleposei, comengar argos calos esti, cae polin siton parehi. Si un speudeis proston agron, cae tus bus elaunis, cae to arotron lambanis. Si mengar ei despotes, cae ton agron mala fileis, egode dulos eimi, cae uma la pilo ton agron. Então, pessoal, chegamos ao final da segunda sessão do segundo capítulo. Não deixem de fazer os exercícios, né? Tanto os exercícios do próprio livro-texto, quanto do caderno de exercícios, o Meletêmata. Isso é muito importante para a aprendizagem de vocês. Eu aproveito e peço para vocês deixarem um comentário, dando um retorno para mim a respeito dessa tradução final que eu faço ao final da leitura de cada sessão, né? Tanto a tradução em sequência, quanto da leitura no próprio grego. Vocês acham que isso ajuda? Vale a pena fazer? Ou vocês acham desperdício de tempo? Então sempre deixem os comentários de vocês, tratando do que vocês acham que está funcionando ou não está funcionando, o que seria melhor, o que é desnecessário, que aí eu vou fazendo os ajustes, ok? Então, até a próxima. Exaltes!